Aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez eu queria perguntar. Dessa vez aqui, mais pessoas que do Kag, né, cara? Do Cancerzinho, né, velho? Mano, vamos Vamos lá. ver. Vamos ver o que merece ser aprontado dessa vez, né? Mega garantir, claro, primeiro deixar aquele likezão. Não se inscrever aqui no meu canal. Ah, tu vai ser importante também, cara, se posicionar um membro aqui do canal, né, cara? Com certeza, membros têm acesso a mais de 1.000 vídeos exclusivos, todo o conteúdo do canal de forma antecipada. Simplesmente aí vale muito a pena e ajuda a manter o canal aqui de pé. A todos eles que são membros do canal, muito obrigado por vocês estarem ajudando, beleza? Fica um agradecimento a todos. E, cara, vamos prosseguir? Exato, foi muito divertido ter esse apoio. Incrível que sempre tivemos que agradecer. E sim, cara, sem muito mais delongas, mano, bora lá. Na caixa de internet, school. Ok, cara. Então, vamos lá. Um, dois, três, vai. Um, dois, Dois, três, três, quatro, cinco, certo? seis. Já começou com essa duplinha aí, dinâmica aí. A máscara do Genina ali. Olha a máscara ali do John Smith. Eu gostei, Nossa, ele deixa aí, será que eles mano. vão reconhecer? Vão ligar a pessoa? Vamos logo usar para pegar os ingressos. Vão. Safada, Caramba, os caras vão roubar e não vão deixar nenhum pra ele, mano. Que é isso aí? Uns amigos desses. seu gatório, né? Já arrumaram isso. É, botando pressão neles. As legais dragões, sério. Então. Eles nem é tão mais amigos de si, né? Mas de vez em quando é mais um bagulho do que. Então, que código, mano. É aquela parada do Overlord, né, cara? É. Eles vão achar que é um código, uma parada. Essa é a pior opção possível, né, velho? E que é isso? A hora que elas saberem que só pegaram dele, mano, que ele nem tava em casa. Ah, é, tinha aquela parada enterrada do último EP, lembra, mano?
parada. Ah, é que eles cavaram e encontraram uma coisa, né? É É, verdade. então. Eu acho que teve aqui é de ouro, né? Que foi dourada, tá ligado? Deve ser, sim. É. Mas eu quero ver o que que ele vai aprontar. Olha lá, o cavan. Mas ele botou geral pro cavalo. Mas isso é no passado, tá Sim, ligado? sim. Tá jovem. Então. Aí que eles fizeram um parque aí. É. Eita, caiu tudo aí, hein? É... Ai, ai. Alô? Oi, cara, calma, tô arrumando aqui. Ai, cara. Cai meu ventilador, Nossa, aquele grandão. velho. Caramba! Vixe, aí, mano, a gravidade é foda, né? Vai começar uma briga aí. Vamos fazer um Battle Royale, quer ver? Olha só, ninguém pôs pedra, né? Ah, mas aí teve uns próprios ali, né? Que não deu pra ver direito. Não. Mas é que ganharam, tá aí, ó. Vai, tá assim. Pior que isso aqui não vai ser, não vai aparecer, mano. Já foi metade do episódio até agora, mano. Ah.
Mano, será que ele não vai aparecer nesse EP? Não sei, mano. Agora eu vou achar um amigo. A vampira aí. É. Caramba, trouxeram ela, mano. Olha o coach aí, mano. O coach, né? Beleza, Vendendo antigamente livro. tem, né? Não. É cara num golpe, né? Então. A hora que souberem que ele não coisou nada, tá ligado? É. Tá a fim de curtir aí, tá ligado? Quem não vai curtir muito com essa galera que tá aí, né? Os dois meninos lá. Oh, famosos, tem que ter, né, o EP da piscina, mano. Tem. Tá vendo? Não teve até agora, pá. Meu Deus, ela tinha uma própria amiga, tá ligado? É. Bola. E que tem outro? É, tá dando uma folga, né? Folga É, tá. merecida, né? Sempre bom. Pronto, vai cair com ele É. uma parada que ele não tem nada a ver de novo. Mas essa, tipo, zero. Zero a ver. Não é igual às outras que ele teve uma participaçãozinha, pá. Claro, maluco, né, pô? Caiu ali, velho. Era estudado, pô. Eles vão espiar. Ah, é verdade. Sempre tem nos animes, né? Sempre.
Ah, vai falar que não é bom um dia de boa, mano. Verdade. Eu queria testar uma fonte de tremor, mano. Parece um bagulho mó divertido, mano. Mó divertido, tipo, mó relaxante, né? Sim, então. Cara, cadê o nosso prota, mano? Mano, eu acho que ele nem vai aparecer, tá ligado? Eu falei. Do jeito Então. que o EP foi, não mostrou ele nenhuma vez. Como fechou um arco agora, acho que esse foi o EP mini filler, tá ligado? Mais slice of life pra engatar já pro próximo. Entendeu a história aí? Caramba, estão performando. É, eles realmente são amigos, eles dois, tá ligado? Então, Eles estão sempre nas merdas junto. então. Agora com o Cid, com a Mauri se fala, mano. É, Cid é bem de fora. Ativou Sei. alguma parada. Nossa, esses daí, mano, estão tomando gás de pimenta igual doido. Nossa, vai começar a puxar as alavancas. Vai. Espera, enfiar onde? Não sei, mano. Falou intestino. Acho Meu que qualquer Deus. lágrima ia reagir, mas aí como foi uma lágrima especial, né? É. Caramba, mano, ativou aí.
Sempre o Shadow, né, mano? Então. Na primeira temporada teve um episódio assim também, que era focado na igreja lá, que Teve. foi só as meninas, sei lá. Foi então. É, É mas por ser água, só. mano. É, então, é só água, mano. Vai bater como na água? Coitado do dragão. Foi. Era um dragão. Olha só, produto novo, elas não perdem também oportunidade de lucrar, né? Foi rapidinho pra conter, né, o dragão, então. Foi. Não foi bem folga, né? Foi quase, mano. Quase uma folguinha. E acabou. É, É, esse EP foi um foi bem exemplo de igual ao da praia, né? primeira temporada, velho. Mas o pior é que essa temporada só tem 12 EP, mano. Aí isso Já daqui. tiraram um. Então. Eu gosto muito. Mas é isso, né, rapaziada? Agradeço com o coração. Pedi pra deixar aquele likezão que tá na coisa, cara. Gostou do episódio, cara? Sim. É isso, rapaziada. Então, muito obrigado e valeu. Alô. Falou.